any kind of string. Let me take this so you can have it whole. There we go. And look, this is so well done that you don't even need a knife to cut it out. You can cut it just with a spoon, which is amazing, guys. Okay, and now because we want you to enjoy the sauce, because this was cooked in a warm reduction with vegetables, we are going to give you also a spoon so you can always take as much as you like. There we go, beautiful. Now, guys, let me talk about, in this moment, the chefs are going to start to prepare the other cut of meat tonight, okay? So I'm not going to tell you anything about it for this moment, but I'm going to tell you everything that you need to know a little bit later, okay? So let me start with the side dish. We start with the eggplant. The eggplant was cooked in a repollo technique, that is when you put the vegetable directly into the fire. So you can feel all the smoky flavor in there, and it has a coriander mayonnaise. Then you have the salad, that is a mix of green leaves with some red big onions. Next to it, you... Trouxeram o prato principal, então tem berinjela, salada de folha, tomate, abóbora, o ossobuco, aí aqui a carne que ele preparou aqui na hora pra gente ver com a maionese, batata, é isso, vamos comer. Bora pra cá. E é muita comida. Você acha que assim, ah, vou comer um pouquinho, isso aqui é só pra enganar bobo, vai vir um pouquinho de cada coisa, cara, mas é um pouquinho, é um pouquinho, é um pouquinho, é um pouquinho de grão em grão, galinha de papo, né? Cara, essa última refeição aqui, eu já tô ficando cheio, acredita? Chegamos na parte dos postres, na parte dos... O que é? Agora? Sobremesa, isso aí, fugiu da minha cabeça. Galera, tem uma panquequinha aqui, pudimzinho de doce de leite, um cookie que eu não sei o que que é. Gostou, sim? Tá, você não gostou muito? Nada demais. A gente vai provar mate também. Opa, vocês estão falando do mate. E tem esse outro docinho aqui que eu não entendi ainda o que que é, mas daqui a pouco eu entendo. Sim, é fica assim cheio, ok?
Perdón. ¿Ya? Así. Y ahora colocamos la mano arriba y empezamos a shakear. Vamos a intentar sacar la mayor cantidad posible de polvo. Por supuesto, no podemos sacar todo, pero lo intentamos. ¿Ven? Así. La bombilla. Está. Ahora lo que vamos a hacer es empujar para crear un lado más lleno y un lado más vacío. En ese lado más vacío vamos a colocar la bombilla siempre con el filtro para abajo, así. Y empujamos para adentro. La yerba mate tiene que ir para un costado, ¿sí? Así que de esta manera. Ahora abrimos el termo presionando el botón. Y van a colocar el agua siempre al lado de la bombilla y vayan despacio. En todo caso, paren un poquito para que el agua descienda. Continúen. ¿Ven? Lo que queremos lograr es que hay un lado que está totalmente seco y el otro mojado. ¿Ven que incluso fue para arriba? Eso es lo que queremos. De esta manera, a medida que lo vayan tomando y van a ir siempre poniendo el agua en el mismo lugar, se va a terminar mojando todo. Cuando ya está todo mojado y como que está lavado, es ese momento que van a tirar la yerba y hacer uno nuevo. Já não podem tomar. Mora no Brasil, tá 6 anos em Curitiba e vem provar a morte na Argentina. Tem gosto de chamate leão. É isso aí. Chamate leão sem doce. Eu gosto doce. Ah, então você quer jogar um açúcar aí dentro. Galera, nós já tá aqui algumas horas, não sei quantas horas. Estamos comendo de tudo, eu tô cheio pra caramba. E eles ensinaram a gente a fazer mate. Então o mate é muito costumeiro aqui também na Argentina, inclusive quando a mais a Nayara foi ali nos parques do Rosedal, ali na região do Botânico, tinha muita gente carregando seu matezinho ali. Galera, tem muita comida aqui, tem muita comida. Ó, vou mostrar pra vocês umas coisas legais que eles trouxeram aqui agora, ó. Eles trouxeram queijo com uma espécie de madeira que tem lá em Foz, papas, que aí é um doce que vai ficar parecido com a nossa goiabada marmelada com queijo, uma panqueca. Aí eles trouxeram bolachinho pra gente passar doce de leite no meio, mergulhar nessa farinha e no chocolate depois e fazer alfajor, pudim, que eles chamam de flan aqui, e esse cupcakezinho aqui. Galera, é completo. Parece ser pouquinho, mas é um pouquinho de cada coisa assim que faz diferença e faz a experiência ficar ainda melhor. Porque você prova um pouquinho de cada coisa sem encher muito e aproveita tudo que a gente já tem de oferecer de melhor. Gente, eu provei aqui um queijo com madeira gostoso. Agora é um queijo com papas. Ganhei uma boa aqui. Agora tengo que tomar una foto para nuestro Hall of Fame. Y você también ganó un frasco de dulce de leche. Ganhei um doce de leite. Porque naquela brincadeira da prova da flor lá, quem fazia... Da flor não. Da prova quem fazia uma... empanada. Eu tô com tapioca na cabeça. Quem fazia uma... fez uma flor. Gente, ele ganhou. Agora todo mundo já tomou um pouquinho de vinho. Tá calibrado, está querendo tirar uma foto. Já tá todo mundo feliz, todo mundo happy. Todo mundo happy! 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 Yeah. Então tá todo mundo calibrado e agora é hora da picture! Foto! Ó, estamos aqui preparando pra tirar uma foto, tá falando whisky, tá todo mundo feliz, ó. Olha, mais um abraço, quer ver? 1, 2, 3, whisky!
Nossa, eu queria tanto comer um alfajor, mas não tem um alfajor aqui. Eu vou fazer. E o alfajor é tão famoso. Ah, você vai fazer um alfajor pra mim? Você aprendeu? Entendi. Vamos ver se ela sabe mesmo. Você quer muito pouco doce de leite? Um pouco, mas eu tô bastante cheio. Vai explicando, tipo a Ana Maria Braga. Gente, eu peguei a massinha, tô pondo doce de leite. Agora eu vou colocar esse em cima, quebrou. Isso. Ó. Partiu meu coração. Eu vou pôr o coco. Muito coco, muito coco. É, vai faltar doce de leite. Tinha que passar doce de leite pra fora. Mas agora é a melhor parte. Você quer muito ou pouco chocolate? Médio, médio. Caramba! Agora tá na boquinha, né? Muito bem! Caramba, amor, ficou gostoso! Prova! Ficou muito bom! Qual o seu feedback final sobre o rolê? Gente, venha, só presta atenção se você está vindo do inglês. Acabou que no final ficou engraçado. Mas só presta atenção se está vindo dos inglês ou nos do espanhol, que tem tradução em português. Aí é melhor, eu tenho certeza. Mas foi legal, foi legal. Dani, você não tem vergonha, não. Não, não tenho vergonha, não. Então, gente, venham, como a Nai falou, podem vir, porque é uma experiência muito legal, diferente daquilo que a gente tem no Brasil. E você acaba fazendo amizades, né? Eu vim sozinha e acabei conhecendo eles aqui. Foi um prazer. E conheci também a galera aqui do mundo. Venham. A dica é venham. Ó, galera, tem uma parte da aqui embaixo. A gente fez todo o jantar ali em cima, né? Eles vendem aqui toda a parte de vinho. Dá pra tomar um coquetel. Inclusive, esse passeio tem uma versão dele que chega uma hora antes, que eles ensinam a fazer coquetéis argentinos também. Então, pra quem curte aí, ó. Ó, e o passeio aconteceu aqui embaixo também, ó. Olha que legal. Eu até acho que talvez a parte de baixo aqui seja a galera que contratou o coquetel, que chega por volta de umas 18 horas. E nós chegamos por volta de 19 horas aqui. E estamos saindo agora 23 horas. Então é um passeio que super compensa, que durou 20, 21, 22, mais de 3 horas. Então super vale a pena. Hasta luego. Então fica a dica aí, Experience Argentina. Nada melhor do que finalizar a noite de bucho cheio, isso mesmo. A gente come muito, que o sangue foi tudo pra barriga agora, e eu falei pra Naya, a Naya falou, vamos de Uber? Eu falei, não amor, vamos caminhando que não tá tão longe, o que é uma das vantagens de ficar em Palermo, né? Nós tá o quê? Deu 3 minutos de caminhada, né? Sim. Tá acho que 1 quilômetro e pouquinho, que é bom que faz 1 quilinho. E é bom que aqui a noite é bem viva, ó, cheia de bar, a gente vai vendo, vai distraindo. Mas falando aí sobre o Argentina Experience, achei que super vale a pena. Eu acho que é um lugar também de muita interação. Inclusive ali, assim, a gente acabou trocando, viu junto com os ingleses, mas no final virou uma bagunça tão boa, né? O bom foi nós falando inglês, gente. Não, tentamos. Ou foi o melhor. Olha, tá no nosso caderninho desse ano. Pelo menos o meu, né? Porque o Zinho tá fazendo espanhol, eu voltar pro inglês. É isso aí, gente. Mas eu acho que vale a pena. Eu acho que é um rolê bacana, é um rolê pra fazer amizade, é um rolê pra experimentar muita comida, pra conhecer a história da Argentina. Tem muito vinho bom que você bebe ali. Eles só explicam cada coisinha, do mate ao alfajor, de fazer uma empanada a comer um ossobuco. Então tem muita coisa legal, muita comida gostosa. Eu achei que super valeu a pena e fica a dica pra vocês. Se você gostou aí desse vídeo, dá um like, curte, deixa qualquer comentário. A gente vai tentar responder no que a gente sabe, ó. Fez até a luz. E... Hasta luego, né? Hasta luego! Hasta luego! E aí eu falei pra Nai, nós passou a ligurar mesmo,
meu estômago deu uma atiçada. Já não é a primeira vez que a gente passa aqui e cheira, né, amor? Que cheira bastante toda vez que a gente passa nesse pedacinho da rua? Empanada. É isso aí, gente. A gente tá indo ali pra ver se a gente consegue encontrar umas empanadinhas. Pensa num lugar que a gente passa, que tem um marzinho assim de ser mais simples, mas que tá assim, toda vez tá cheirando, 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 cheirando. E olha aqui, ó, quem tá do meu lado aqui, ó. Chiquita. Então, pra quem não acompanhou aí o canal, no capítulo anterior a gente alugou uma moto. Essa moto a gente tem aí ela por 24 horas por cerca de quase 200 reais. Então, super vale a pena. E olha, eu já cheguei na empanada. Saí lá da bebida, já cheguei aqui. E bora provar essa empanada e mostrar pra vocês se é gostosa ou não. Por aí.